Marcos, estamos aqui no Pesqueira Estela, município de Bilac. Primeira manhã, a vara estava deitada. O Fernando foi tomar café com o Alisson. Tá eu e o Miller aqui, companheiros aí nossos. O Miller já é amigão do Logos. Mostra aqui, Milhão. Mostra aqui a carretilha, o mulinetão. Mostra o mulinetão cantando. E olha que a frição tá fechada, hein, galera. Estamos faz tempo para vir aqui, ele tá longe. É uma pirarara boa. Vamos dominar aqui, o equipamento é pesado. Vou fechar um pouquinho a função. Já me deu um espaço. Vou recolher. Vamos lá, vamos lá. Vamos bugar. Tá chegando aqui. Vou até abrir um pouquinho a função. Ela já tá chegando. Que briga, hein? Pirarara aqui do Estela é forte, gente. Pode vir, hein? E aqui é... Aqui é bruto o sistema. Pirarara boa. Tá com cara. Que tomada de linha que ela deu, hein, gente? Primeira tomada que ela deu foi pesada. Vamos lá, vamos trabalhar. Ela tomou muita linha. Já tínhamos perdido uma, aí ó, ó que peixe bonito já. Fernandão, passa pra saguar pra gente aí. Essa já chegou, e essa não escapa mais não. Valeu, bota aqui na graminha. Aê, pirinha. Briguento, hein, Miller? Ai. Vamos fazer aqui agora. Vamos soltar, filma aí, Miller, mostra pra galera aí, ó. Pirararinha dos seus 15 quilos já, briguenta, briguenta, briguenta. Aí, galera, pirararinha, bufa, pirarara. Aqui, filhotinha mais briguenta, hein? Vamos lá, vamos soltar ela. Tá liberada, menina. Liberada. Tá forte. Olha lá, pirarara. Valeu, gente. Primeiro, vamos pescar. Bora. Fala, galera. Como o Clebão gosta de falar, a pescaria é um negócio inacreditável mesmo. Tinha mandado essa vara aqui, uma sucuri pra tamba, tinha mandado com um lambarizinho pra gente pegar, tentar umas traíras. Tem bastante aqui pra fazer de isca pras pirarara. Joguei ali na beirada lá. Beiradinha mesmo, tava aqui na beirada. Pescar trairinha com anzol número 5, 10. E olha o que que me aparece aí, ó. Pescaria é uma surpresa, galera. Peraí, meu, peraí. Peraí, peraí. Roger, tudo aqui. Filhão, deixa que eu passar a vela aí. Só, abriu você. Parece que eu vou entrar mais por baixo. Aí, gente, o Fernando vai passar o passaguá aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai lá perto lá, ó. Nossa, vai entrar. Aê, galera! Pirarara, bruto! Tirar o anzol dela aqui e a gente já volta. Aqui, ó. Pirarara bonito aqui do Estela. E tá cheio, hein, galera? Solzão pegando e as bichinhas estão comendo. O lambareço aqui, vambora. O Milhão vai ter o prazer de soltar essa gigante. Vai lá, Milhão. Valeu, galera do louco. Pirarara linda! Pode soltar, Milhão. Aê! Aê. Eu, bora, vamos pescar que tem mais, só tá começando. King Brasil, um novo conceito. Camisetas de pesca de alta performance, proteção solar efetiva no tecido. Camisa com estilo americano traz mais conforto, proteção e elegância na sua pescaria. As calças, além de virar bermuda, proporcionam maior conforto na sua pescaria. A King é referência em personalização de camisas, consulte-nos. Caro lojista, não perca tempo, consulte nossas condições. Fala, galera! Pirarara boa aqui, olha aqui onde que ela tá, mostra aqui.
A bicha tá entrando lá pro meio do mato, galera. Aqui tem um matagal aqui. O matagal é propício porque é a casa delas. Elas ficam, só que na hora da briga também, a primeira coisa que ela faz já é procurar o mato, né? Pra ver se... Mas tá controlado aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar essa menina. Vai lá, Edgar. Empurrado. Vira a cabeça dela pra cá. Agora não fica pra baixo. É! Mais uma! E aí, galera! Carara! Tirar as fotos e fazer a soltura aqui do anzol. Pera aí. É. E ó, e é o louco. Terceira já. Ah, galera! Pira bonita. Filhotona aqui do Stella. Tem bem maior, hein, galera? A gente tá atrás delas, mas pira sempre é bem-vindo. Vamos lá. Vou soltar ela aqui rapidinho. Vamos judiar. Loxinho, o barrancão aqui é alto. Dificulta aqui um pouco a nossa vida. Não tem como a gente soltar com um carinho, não. Bora. Bora. Pescar, galera. Bora, mais uma. Bora, vamos pescar. Fala, galera do Loucos. Estamos aqui no Stella. Nosso amigo Miller já acompanhou, pessoal, a gente várias vezes aí no Loucos. Pirarara bruta aqui na linha. Pirarara boa. Pega na cabeça de peixe. Jogamos lá no mato, as piraradas estão comendo no seco, galera. Estão comendo a um metro e meio no máximo. A gente estava jogando um pouco mais para frente, 2-3 metros. A gente está recolhendo todas as iscas porque elas estão pegando na beirada mesmo. Vamos lá, milhão. Mete a mão aí e vamos puxar esse bichão aí para as lentes do louco. Briga de boa. Fazendo força? Tá pesada, amigo? Ok. Boa. É, garoto. Galera, pesqueiro Stella, hein? Muita pirarara, muito tamba grande e um atendimento excepcional aí por parte do maestro e de todos os meninos funcionários aí, Maurício, Felipe, galera, muito gente boa. Pode vir que é pescaria certeira. Pesqueiro maestro aqui na cidade de Bilac. Chalézinho da hora pra dormir e muita pirarara, que é o que a gente gosta. Bora, galera, passar agora a bichona aqui. E é bonita, hein, pretona. Oh, pirarara bruta. Ajuda aqui, milhão, vai. Caramba, esse barranco aqui é muito alto, galera. Aê, bruta. Aqui. Aê, pessoal. Pega aí, milhão, pega aí. Vou mostrar lá. Pega ela aí. Pega ela aí pra gente ver. Bora, milhão, força! Aê! Ó, segura aí que a fina é tua. E aí, galera? Tirar o anzol da bichona aqui, fazer umas fotos e a gente já volta. Bora! Fala, galera! Olha essa pretona, que linda! Bocuda que o milhão pegou. Soltar aqui pra ele que o bichinho tá com os braços tremendo, né, milhão? Tá cansado. Pesada, pessoal, essa pesada. Aqui, as bichas é curto e grosso, parruda. Soltar ela aqui, esse barrancão aqui, cabuloso. Escorregar aqui. Soltar, milhão. Soltar. Ah, bicho, ó. As bichas que são muito fortes. Meu milhão. Nós. Boa, isso aí, galera. Valeu, é o louco galera. Do Stella. Vambora. Fala, galera do Loucos. Mais uma pirarara, chega aí, pai! Essa é a rapaziada! Marcião aqui do Stella. Segue o líder! Segue o líder! Márcio! Pegou muita bem? Pirarara aqui, Márcio. Quantos que você tem no lago? Fala um pouquinho pra galera rapidinho. Tem 96 piraras e 1.380 tambas. Então, galera, até... pescaria garantida. Pode vir com o Stella aqui, ó. Tratamento do Márcio aqui excepcional. E muita pirarara na linha. Soltar ela, Marcião! Demorou. Bora!
Vai lá, bicho! Bora, filho! Valeu, galera! Bora aqui! Valeu! Valeu, ó! Mais, mano! Valeu, vamos pescar, galera! É nóis, vamos! Tem mais! Bora! Ó, o passaguá aqui, mas deu um passaguá. Finalzinho de tarde aqui, rendendo. Estamos pescando pirararas aqui no pesqueiro Estela. Maersão já apareceu aí. Mesmo equipamento, com a mesma isca, barrigada de peixe. Vamos lá. O peixe aqui gosta desse cantinho. O equipamento tem que ser bem pesado, porque ele joga no cantão lá, ó, e não tá nem aí não. Então tem que ter uma linha boa, um equipamento para segurar ela. Todo mundo já puxou, agora tá na minha vez. E vamos pegar o peixe. Vamos lá, vamos brigar com o peixe. Olha lá, olha o que ele faz. Ele gosta de levar lá pro cantão. Aí você tem que dar uma erguida aqui nele, ó. Ó, como ele gosta de ir lá pro cantão. Vamos lá. Sai do mato, filho. Sai do mato, que é louco por pesca, Clebão. Agradecer os meus grandes amigos Marquinhos da Lua e Rafael, lá de Anápolis. Essa aqui é pra vocês, mano. Essa aqui, indicação dos meus amigos goianos. Me trataram super bem. Logo mais tô de volta, rapaziada. E tô esperando vocês aqui também, viu? Olha ela vindo. Vamos trazer mais uma pirarara pro Loucos por Pesca. Aqui no Pesqueiro Estela, município de Bilac. Aproximadamente 550 km de São Paulo. Acesso fácil, estrada boa. O meu grande amigo recém-casado Miller vai passar o passaguá. Filhinho, ó, de lado. Tá longe. Ó, nós vamos trocar o filmador aqui. O Alisson vai filmar e o Fernando vai passar o passaguá, porque o Fernando tem mais experiência. Alisson, segura o filmador aí, por favor. Agora o Fernando tá no passaguá. Pirarara grande. E mais. Vamos! Deu aí? Ah, vamos lá, bota na graminha. Barranco aqui é complicado, gente. Aí, Rafael. Fernandão. Essa é grande. Essa é boa! Essa é boa! Essa, olha o tamanho da cabeça, Alisson. Filma aqui. Filma aqui, Alisson. Grande, hein? Vamos fazer trabalho de foto, daqui a pouco a gente filma soltando e mostra o lindo pôr do sol aqui de lá, então assim, valeu! Aí galera, olha o tamanho da bichona! Essa aqui com certeza já passou dos seus 25 quilos. Obrigado a todos aí que estão assistindo a TV Loucos, inédita aqui em Bilac. Terceiro dela. Vou soltar aqui. Vou sentar! E aí galera, Loucos? Bora! Mais uma vez, obrigado Marquinho, obrigado Rafa, pelas dicas aí, só pra vocês. Vamos lá. Valeu. Vamos pescar. Fiquem com esse pôr do sol aqui no interior de São Paulo. Maravilhoso. Ligado? Fala galera! Noturna aqui no Estela. Primeira pirarara da noturna, galera. Isso aqui foi no filé de plástico. Vamos brigar. Vamos brigar que aqui a noturna é complicada. Escuridão danada, tá no breuzão total. Mas estamos aí trabalhando. Estamos trabalhando para tirar as mostronas aí para vocês. Vamos torcer pra gente tirar mais essa. É pira e toma ali. Vai. Ó. Fala, irmão, pra vocês ouvirem aí. Tome. Vai. Bora. Oxa, pra trazer pro Loucos. Uhul. Pira na noturna e outras coisas, hein, galera. Outros 500. Aí é bom demais. Aí é bom demais, de dia é legal, mas à noite aí fica selvagem mesmo, que aqui não,
Iluminação aqui, ó, dica pra quem vier, traz lanterna, traz lampião, que aqui é o breu total. Do jeito que o pescador gosta e do jeito que aspira gosta. Vambora, vamos brigar. Ali. Essa vara aqui não é da mais parruda não, 50 libras. A bichinha tá judiando. Vamos lá. Toma. Galera, tirar ela aqui. Ver se a gente consegue mostrar mais uma pra vocês. Vamos lá. Filézinho de tilápia é bom. Deixamos ele ficar um pouquinho podre. As bichinhas estão comendo as iscas podronas. O milhão vai tentar passar com a bichinha. Essa daí é pequenininha, é mais tranquilo. Vamos lá, vamos brigar. Vou passar o passaguá aqui nela. Vai dar o celular aqui. Bichinha aqui. É! Aspira! Ué! Ué! Aqui no Esther! Bora, galera! Soltar mais uma pra vocês! Aqui, ó! Fiatona! Bonita! É! Bora soltar a bichinha! Aqui, ó! Os amigos querem tirar uma foto dela aqui! Liga aí, parceiro! Não! Tirei pra mim. Como é que é o nome do senhor? A gente tá filmando lá pro programa. Zé. Aí, ó, seu Zé aqui. E aí, galera. Valeu. Boa. Tirou? Boa. Isso aí, galera, ó. Pescaria é isso, amizade, obrigado. Interação com os amigos pescadores, é isso aí, ó. O peixe tá aí pra todo mundo e vamos soltar mais uma. Vai lá, bichinha. Obrigado. Valeu. Tchau, obrigado. De novo aí, segue o líder. Segue o líder. Segue o líder. Eu não concordo muito com isso não, né? Mas. Segue o líder. O líder é o peixe. Ah, é o peixe. Aí eu concordo. É o tamanho de 47. Você já tá achando que é o Palmeira. Ah, eu tava achando que era o Palmeira, né? O Palmeira é líder de tudo, né? Pesqueira Estela, mais recomendado. Loucos por pesca, carimba aqui. Casa de gigantes, muita pirarara. E tem mais, viu? Tem mais um dia e meio de pesca aí. Vamos lá. Amiga, a pirarara já é pequenininha, mas briguenta, hein? Maércio, peixe aqui é forte, hein? Peixe forte, mas água boa, né, Maércio? A renovação aqui é muito boa, né? Água boa, ela não é tão pequena, não. É bonito peixe, ó. Bonito peixe, aê! Deu, Fer? Aí, ó. Trabalho rapidinho. Pirararinha. Vamos soltar. Vai lá, bichona, vamos crescer. Vamos crescer. Valeu. Vamos pescar, tem mais daqui a pouco. Valeu.
bater uma encrenca aqui na boia. Boinha com fígado. E eu já vi a cara dela já. Se falar pra vocês que é uma pirarara, vocês não acreditam não. E é das brutas. Equipamento pra tamba. Isso aqui briga boa, eu já tinha falado já. Ou era uma pira, ou era um tambão cavalo. Ela lá. E não é pira aí, não é pequena não. É boa. É briga boa. Uma! Aqui ó, pesacona, cartilha perfil baixo. É isso aí, vambora, vamos tirar as fotinhas aqui e a gente já volta, galera. Aí galera, mais uma pira boa. Filhotona aqui, mais briga, hein? E na vara de tamba, aí vocês sabem, né? Na vara de tamba, aí a briga é bruta. Trabalhamos com calma, tiramos ela aqui rapidinho, pisada na boia. Vamos soltar essa menina aqui, segurar um barrazinho mais baixo aqui, porque solta ela de boa. Vai lá, menino, brigadão, mais um com loucos, pesqueira estela, moendo na pira. Bora, valeu? Isso aí, vamos pescar. Valeu, brigadão, pessoal. Acompanhe o Loucos aí, www.loucosprepesca.com.br. Bora, valeu! Do Loucos, mais uma pira aqui na linha, hein? Pesqueira Estela, muita pirarara, galera. Vamos apresentando aqui as piras. Tamba, a gente tá com meio de dificuldade de descobrir como é que eles estão comendo aí, os tamba grande, mas as pirarara a gente tá pegando. Mesmo de dia, elas estão ativas aqui, ó. Elas que a gente já percebeu um comportamento delas aqui que elas não param de comer de dia não, como é costumeiro nos outros pesqueiros. Aqui elas comem de dia, até que a noturna foi mais fraca do que de dia. E hoje já estamos aqui com mais uma engatada. Vamos lá, vamos brigar. Vamos brigar que é pira, vamos brigar que é pira. E pira, não importa o tamanho, é sempre pirarara. Pirarara é bom demais. Tome linha, bicho, tome linha. Pirarara boa. Essa daqui também mais uma vez um filé de tilápia. Aqui vendido aqui no próprio pesqueiro. A gente comprou aqui mesmo, filézinho de tilápia. Se vocês quiserem vir, eles vendem aqui por quilo. É uma boa pedida. A gente já pegou bastante pirarara aqui no filé. Filézinho de tilápia. Aqui uns 3, 4 metros da margem. Aquele mesmo esqueminha de sempre. E mais uma pira. Garantindo aqui pra vocês. Aí galera, vamos ver se a gente consegue tirar mais uma. O Alisson vai em Passaguá aqui. Vamos lá, Alisson. Bota a cabecinha dela pra dentro aí do Passaguá. É agora. Boa, garoto. Vou te ajudar aqui. Mais uma pira garantida. Mais uma pro Loucos. Yeah. Aê galera, rapidinho já soltamos o anzol aqui, ó. Bebezão aqui do Estela. Isso aí galera, vamos soltar essa bichinha aqui que o dia tá prometendo mais pirarara na linha. Vambora, soltar ela aqui nesse barquinho que tá mais tranquilo. Vai lá, bufadora. Vai lá, menina. Vambora. Isso aí, valeu galera. Que acessa o Facebook aí, curte a gente lá no Facebook do Loucos e vambora, brigadão, valeu, vamos pescar. Aí turma, tá na vez do Alisson aí agora. E aí Alisson, gostou daqui? Pesado os bichos, hein? Briga bem, né? Briga legal, independente do tamanho, briga legal. No molinete mais gostoso, né? Aí ó. Aí foi no filézinho, né? Foi no filé. Filézinho tá matando, hein, gente? Filézinho de tilápia, aqui no pesqueiro Estela.
de olho aqui pra ver se não vai enroscar. Vou até recolher essa aqui, ó. Sempre vá para o mesmo lugar, né? Ela sempre vai lá pro canto, eu te falei, ó. Agora ela começar a ir pro ladão lá, ó, você já mete a mão. Se quiser, eu puxo para você aí, ó. Não é das grandes não, né, Ali? Não, mas tá brigando bem. Tá brigando bem. Canto, ficou aí, filho? Volta para cá, joga a cabeça dela para cá para mim, por favor. Deixa ela brigar, deixa ela brigar. Ê, bichona. Só botar a mão aqui. Opa, um, dois, três e três. É pequenininha, mas já briguenta, hein? Pirararinha, mais uma. Mais uma. Vamos fazer a soltura dela aqui. Parabéns, Alex. Valeu. Nós. Aí, galera. E aí? Brigou, né? Brigou. Ó, o detalhe aqui, gente. Mostra aqui, Miller. Ela não tem essa nadadeira, ó. Ela já não tem. Deve ter sido algum pescador que deve ter segurado dela. Aí não dá pra saber, mas ela tá conseguindo sobreviver bem, tá comendo. Faz as honras aí, meu amigo. Pode soltar. Senta, tá? senta no barranquinho aí. Segura no rabo dela. Senta que é melhor. Segura um pouquinho. E valeu. Valeu, galera. Valeu. Parabéns. Vamos para a próxima aí. Mais valeu. Aí, galera. Finalzinho de tarde aqui no Estela. Tomou linha pra caramba já, ó. Onde tá? Vai tomar mais linha. Peixe bom. Colher. Tá vindo em direção da barranco. Vamos lá. Aí, tá vindo em direção, ó. A vir em direção sempre tem que acompanhar ela, a linha não afrouxar. Vou chamar aqui. O amigo ali pegou uma também agora, foram duas ao mesmo tempo. Finalzinho de tarde sempre é bom pirarara. Me colhei que ela tá vindo. Ela deu uma mandada lá pro meião. Agora ela já veio pra cá. Vamos brigar. Mais uma no filézinho de tilápia. Acho que não é das maiores zonas não, mas pirarara é pirarara. Aí, de novo, vai. Aí, vai mandando. Agora ela vai começar a tomar para a direita, que é o cantinho dela. Toma a linha. Aqui é assim, ó. Ela quer embocar no mato, ó. Aqui tem que... tomar cuidado, a pirarara grande aqui, a maior, as maiores, elas gostam do mato. Aí, ó, ela gosta de levar pro cantão do mato lá. Essa vara aqui não é da farrudona. Ó, ela sempre quer na casinha dela ali, ó. Vamos lá. Mais uma aí, ó, filé de tilápia. Vamos lá, ela de novo. Tem que forçar aqui pra ela não ir de novo, ó. Tá fisgada bem no canivetinho. Vou tirar lá desse mato. Desse mato, dá uma volta nela aqui. Aqui não dá pra tirar, pode ficar tranquilo. Ela cansou, mas aqui o barranco é muito alto. Preciso virar a cabeça dela pra cá. É, ela pega e ganha força, ó. Vem cá, pira. Ó, vamos ver se a gente consegue tirar aqui, Fer. Oi. Vê se você consegue tirar ela aqui, que ela pousou aqui, ó. Não, mas dá pra sentar aqui e pegar, porque ela não vai sair daqui mais não. Eu não posso olhar, não. Ó. Nossa, tá meio ela desse não pau, sai daqui mais, infelizmente. Tentar virar a cabeça dela. Vamos lá. Tá muito difícil. Vou passar pra cá, vem pra cá agora. Vou conseguir trazer ela. Meu câmera, vem comigo. Aí, acho que essa não escapa mais não, hein? Boa, pirarara, hein? Eita, pira. E mais uma.
canivete, gente. No canivetinho não tem erro. Nós vamos cortar aqui pra fazer a filmagem. Não, já soltei. Ó, anzol sem farpa. Solta essa pra mim, Mira. Vamos lá, vamos soltar pro Loucos por Pesca aqui. Mais uma. Respirou. Deixa ela aí com calma. Já foi, bonito, tranquilo. Obrigado, valeu, Miller. Pessoal. Obrigado, Loucos por Pesca. Valeu pela sua ajuda aí, valeu. Levanta aí, bora. Valeu, vamos pescar. Mais uma, hein? Valeu. É nóis, valeu. Fala, galera do Louco. Acho que mais uma pirarara engatada aqui, hein? Vamos ver. É que a briga tá meio estranha, tomada muito rápido. Sei não, viu? Não tá com muita característica de pirarara, não. Aí, vamos ver. Que grande. Que grande porque tá fazendo frente aqui um equipamento parrudo. Então pode ser uma pirarara boa ou algum tamba bom aí. Tambaqui grande. Trabalhar para ver se a gente consegue tirar. Aqui foi no pico de frango, no fundo armado para tirar ar. Vamos ver. E é um verdão, hein? Eita! Surpresa boa! Eita, Baqui! Vai! Vai, moça! E galera, verdão, hein? Aí sim, hein? Não é nas varas de cama, mas é sempre uma boa surpresa. Principalmente esse aqui só podia ser um verde. E esse não escapa mais não, veio pro Louco. Bonito, tambaqui, bonito! Ei, garoto, vamos pôr ele aqui no tapetinho. Ei, verdão, que nós gostamos, e o Clebão. E é grande o bicho, hein? Parrudo! É gordo! Tambaquizão gordo! Eita, nós a largura da panela! Largura do bicho! Tamanho da carona dele! E aí, galera! Perdão, Bruno! Largura do bicho! Tamanho desse lombo aqui! Não era armada pra você não, mas... Uma surpresa boa! Gordão dele! Soltar a criança lá! Bora! Verdão, esse aqui é do Clebão, Clebão gosta de verde. Vai ter uma espada nele. Bora. Água. Vamos lá. Quase filme do Blake aí, hein? Bora. Não dá pra segurar muito não, que o bicho é bruto. A vara esticou aqui, ó. Quase puxa ainda mais uma pirarara aqui. Vambora, galera. Vambora que tem mais pesca. Pesqueiro Estela, hein? Não esquece. Pirarara e muito verdão também. Valeu, vamos pescar. Olá. Hoje eu te convido a ser um cliente VIP King Brasil. Com este cartão de benefícios, você terá descontos incríveis. E o melhor, não pagará nada por isso. São diversos estabelecimentos, pesqueiros, pousadas, hotéis e todas as lojas credenciadas. Então, aproveite e venha fazer parte da maior equipe de pesca do Brasil. E futuros parceiros, credencie as suas empresas em kingprotein.com.br. Oh, pirarara na linha! Mais uma, galera! Mais uma aqui no Pesqueiro Estela. Muito pirarara, galera! Nossa senhora, né? Tá o braço já moendo! Já bicho... Eita, rabada! Essa aqui foi na posta de traíra. Ó, mas a isca aqui é... Boa pra caramba, que a gente confirmou, foi a traíra. A gente pegou uma trairinha aqui no lago mesmo.
fez 3 postas. E de 3 postas que a gente fez, a gente já pegou umas 4 piraras, uma na cabeça e 3 na posta. Então é isso, que é uma dica que a gente dá aí pra vocês. Que uma isca natural aqui que o lago tem, que o lago mesmo oferece. E você pode vir aqui tentar pescar as traíras. Não é fácil tentar pegar elas. A gente pegou no filezinho de tilápia. Mas a trairinha deu resultado. A trairinha deu resultado mesmo. Depois a gente vai mostrar aí pra vocês como é que isca, como é que a gente tá fazendo. Vou deixar bem explicadinho aí no vídeo. Sempre nesse cantinho aqui, galera. Cantinho aqui mostrou matador, viu? Cantinho se mostrou muito bom de peixe. Parece ser mais uma boa. Ó, o único problema aqui é que tem que vir com tralha pesada. E elas arrastam lá pro fundo e não tem negociação, não. Elas são jogo sujo. Olha lá, olha onde ela vai lá. Adana, volta pra cá. Vem pra cá. Pra cá, bruta. Pra cá, catona, vem. Peixe bonito, galera. Peixe bonito. Vamos lá, vê se você consegue. Vou trazer ela aí pra você. Pera aí, vamos. Barrancão alto pra caramba aqui. Dificulta demais a vida dos pescadores, mas tá aí. Pera aí, Tocha. Aê, ratão. Vai dando isso, vai dando isso. Pega. Deixa eu pegar. Aê, tá. Garoto! Mais um! Tá aqui, vem pra cá. Cara, trairinha que nós pegamos ontem rendeu. Ah, dá pra aproveitar ainda. Dá, não, já essa, a isca subiu aqui na linha e a gente já vai pôr a mesma isca, galera. Vamos lá, vamos tirar o anzolzinho aqui, ó. Mostrar, aproveitar aqui, ó. Mostra aqui, por favor. A gente já mostra aqui sem cortar, ó. Mostrar aqui rapidinho. A gente já tira uma fotinha, ó. Postinha. Anzol 5/0 Gamakatsu. Passa aqui e tá pronto. Só pra jogar de novo. Já aqui no cantinho. E vamos fazer umas fotinhas e a gente já volta, beleza? Vamos lá, pessoal, vamos soltar agora aqui. Peixão mais um Estela aqui. Muito bonita. Vamos soltar pra vida novamente. Vamos lá. Devagarzinho. Quando ela quiser. Já foi. Valeu, pessoal, mais uma aí. Vambora, vamos pescar. Galera, estamos aqui no último dia de pescaria no Estela. Pegamos uma pirarara grande aqui, tá tomando bastante linha lá pro meio. Tá difícil de controlar. Mara envergada demais. Deixa eu conseguir dar uma chamada nela aqui. O Miletão da sorte. Tá sempre com a gente aí há quase 10 anos, né? Vamos aí. Pra cá, pirarara. Não deixa eu brigar, ó. Ó, toma a linha. Toma a linha. Vamos lá. Tá difícil aqui, a briga tá pesada, hein? Pesqueiro Estela, município de Vilas. Proprietário aqui, o Maestro, muito gente boa. Senta com a gente pra conversar. Mais uma vez aí, abraço pro meu amigo Rafael Silvério, lá de Anápolis. Esse é meu brother, pescador. Ah, estamos esperando você aqui, viu? Aqui. Vamos fazer um tour caipira aqui em São Paulo. Vamos pescar num 3 pesqueiros aqui, hein? Tá me devendo essa visita, você e o Rafael. Vamos lá. Fica bem pesado. Olha a vara envergada aqui, o Molinetão tomando linha. Acho
acho que essa pirarara é das grandes, viu? Vamos ver. Torcei pra quem sei. Já que eu tô no momento abraço, vou mandar um abraço pros meus amigos loucos, o Kleber Sanches, patrão, Rodolfo, patrão também, Murilo, novo integrante, novato, Gabriel e o Gilmar. Vamos fazer uma pescaria todos nós, que nunca saiu essa, hein? Vou pedir pro Fernando ver a boia ali, ó. Parece que a boia ali pode ser pegue, ó. Ou já tava enroscado e você nem percebeu. Vamos lá. Me acompanha disso na pele. Nós temos nessa pescaria aqui. Nossos dois grandes amigos e irmãos, nosso aí, Miller e o Ali. Miller de férias. Que é bem casado. E já tá pescando, hein, Milhão? É isso aí. Pode ter certeza que eles não vão se arrepender, não. Tá sendo uma grande viagem. Vamos lá. Tá aí meu irmão, quando o Fernando não pode vir eu vou pro Kleber, eu vou lá pra Goiás com os meninos. Essa aqui, Deus do céu, pirarada brigando em cima lá no meio, hein? Tá chegando aqui galera, é bom? Boa pirarada, muito boa. Vamos aí, o Fernandão vai passar o Passaguá. Brigando na ponta do pé. Nossa, olha o tamanho, velho. Olha o tamanho. Cabeça dela. É pelo lado direito, pelo lado direito. É grande, essa aqui é a rara viagem. É pra gente encerrar bonito o programa. Encerrar o programa bonito. Tava característica de varada grande. Tirar lá, né? Tirar pra cá, tirar pra cá. Tirar pra cá. Já era! Já era! Rapaz! Lá atrás! Cara grande aqui, tapetinho aqui. Essa aqui já valeu, hein? Essa já bate quase uns 30, hein, Fernando? Por aí, isso aí. Rapaz! Puxa, passar água pra lá. Anzol sem farpa. Já saiu. Ui! Olha aí o tamanho dela, gente. Vamos tirar umas fotos aqui, ó. Já a gente volta pra mostrar a soltura dela. Aí galera, olha o tamanho dela. O tamanho dela dá os seus 28 quilos já. Gente, vamos encerrar o programa do Mistela agora. Vamos ver esse peixão. Na última passada nela. Agradecer o Maércio por ter proporcionado pra gente essa pescaria, aos funcionários, aos nossos amigos daqui do Brasil. O endereço do site do Mistela e o telefone do proprietário daqui, tá passando embaixo aí, Loucos por Pesca nas redes sociais, o site loucosporpesca.com.br. Vamos soltar a bichona. Tá cansada, bichona? Vamos ver. Você tá cansado, você aguenta, hein? Tá bem, tá com saúde. Tá faltado. Valeu. Gente, obrigado. Mais uma vez, Loucos por Pesca, representando nas pescarias. Obrigado a todo mundo aí. Vamos pescar, valeu!